que beleza. Que barco espetacular. Tudo bem, Carlos? Olha, vieram todos. É lindo. Não são muito parecidos. Pois é, vamos ver qual é a surpresa. Bem-vindos, queridos. Olá. Não pensei que ia ver vocês tão elegantes. E tão cheios de classe. Tanta beleza reunida merece um brinde de boas-vindas. A vocês. Obrigada por aceitarem o convite sem pensar duas vezes. Saúde.